enganou. E
Vai. Quando for, é o seu limite? Aí você fala, eu vou. Fiz uma. Uma. Dez? Não, vou fazer 10 aqui, 11 aqui, ó. 11. Vamos fazer 10. Que engraçado isso. Hoje, isso. Olha isso aqui, ó. Olha, deixa eu começar. 13, isso. Quanto mais você fizer, eu te apoio, eu te ajudo. 14, isso. Vamos, piscina. Vai. Isso, é isso aí. Isso aí. Ó, 60. Senta aí. Pega o peso. Pega o peso. Não, uma mão só. Isso, é aqui, ó. Ó. A sua perna, tá vendo? Ele vai fazer logo, né? Pra ficar melhor, você dá uma declinada. Tá vendo? Vai mudar esse, ó. Se você não aumentar, pega a sua mão e apoia aqui, ó. Sua mão mesmo, não, aí não. Aqui, ó. Isso, não, aqui, ó. Nunca, né? Esse exercício é muito bom, mas você tem que fazer o quê? Esse outro músculo, trabalhar. Porque senão você vai trabalhar esse. Como que esse daqui trabalha? Você vai ser aluno, ó. É aí que você tem que ajudar, entendeu? Pra trabalhar esse daqui, ó, o de baixo, tá vendo? Como todo músculo trabalha, mas esse é o mais importante, ó. Esse daqui, ó. Isso. Aí você dá uma caída pra trás, ó, pra você sentir, ó, isso aqui na sua força. E alonga ele todinho, entendeu? Esse daí é muito bom, porque é um concentrado pra você fazer esse outro músculo trabalhar, que é o pequenininho. E aí é o seu braço fica grandão. Grandão, eu falo assim, ele vai ficar definindo tudo completo. Não só definido aqui, ó, em cima. Você pode ver que ele, quando ele trabalha por completo, tá vendo, ó? Entendeu? Dedão. Isso. Isso. Isso aí, Monique. Isso. Isso. Dá pra você fazer mais um. Fez aí.
já pica. Poxa, é aqui, ó. Isso aí força mais, tá vendo? É forçar mais aí, ó. Isso. Porque você, ó, você vai manter nada atrás. Isso aí, Jorge. Entendeu? Desvirtinho tá um pouquinho. É a caixa central da vara. Isso aí, tá vendo? Seu braço tá mais ruim, né? Olha assim, ó. Correu. Ainda se falou? Vai. Agora vem.
Você faz, ela faz. Vai trabalhar um pouquinho que você tá. Já encosta aí na Monique pra você fazer. Apesar que a última na Monique. Faz duas aí, depois você começa aqui. Isso, uma. Faz 10 e faz fechado, entendeu? Você vai fazer duas séries, não precisa você. É pra você fazer com 10 pra cada lado. Aí tem que doer, faz 5. Tem que adquirir força. Entendeu? Respira. 10, você já continua. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135,
vontade. Uma vontade pra você que é muita pobreza. Filha, vai machucar seu ouvido na frente. Você tá você tirou meus pesos, Dominique. Filho, mas vai fazer com o ovo. Rapaz, ele é certo. Filho, você vem no seu ouvido, já vem. Atrás, sempre ré. Sete. Seu braço é gordo, então vai queimar ele, entendeu?
fez um lado e o outro? É um lado e o outro, hein? Só vi você fazendo desse lado, o outro não fez nem uma vez. Tô de olho em você, Daí. Tô de olho em você, hein? Me enrola não. Me enrola não. Isso, Toninho. Ponta de bailarina, Toninho. Agora, isso, tá vendo? Ah, aqui você sente. Isso. Então faz aqui, calma.
isso aqui também. Aqui, ó. Esse tratamento mais um pouquinho. Tá vendo? Ó, tá vendo? Ó, já tá vendo? O que você fazer hoje, você tem que ser... Você tem que ser... Como é que eu falo? Carrasco, né? Você judiar de você mesmo. Thank you.
isso daí, ó. Pra cumprimentar aquele outro que você tava. Vamos deixar aqui pra fazer um final. Você fazer todos os exercícios aqui, desde perna para toda a parte de cima, é 3 horas. É. Então muita gente não consegue fazer. Você vai fazer perna, você vai fazer corda, você vai fazer dentro do lado, você vai fazer ombro. Você fala, não, hoje eu vou terminar. É que eu estou dizendo. Com disposição. É. Você vai fazer todo o seu corpo. Faz ombros, faz peito, faz costas, faz perna, lógico. Você tem isso para você fazer nesse tempo, para você fazer quantos anos? Você pode ver uma parede aí no final. E pode ver, eu não consigo fazer o exercício mesmo. Você não consegue fazer. E quando for fazer esse parede, é o automático, não, já não estou ritmo. Sim, sim. Não é? Então você. Aí é exercício assim, ó. Mas é porque assim, ó, por exemplo. Peito, costas, você vai usar o braço. Você começa a usar, você começa a fazer. Aí depois você já tá cansado dos braços. Vai ter que fazer, forçar pra fazer costas. Aí você não vai tomar. Vai parar aqui porque pra você isso, não tem fazer isso aqui, vai chegar aqui você fazer assim, é isso que eu falo, bom, tem que pintar em madeira, entendeu? Aperta assim? Aperta, lá no cantão, isso, quanto mais aperta você pegar, melhor.
depois do tatame. Ah, eu não aguento fazer isso aqui não, Jesus. Falando com você? Por que você não aguenta? Porque é músculo pequeno. Ombro é músculo pequeno. Se daí ele tá aguenta você muito. Você faz aqui, ó. 3, 4. E joga lá atrás. Aí, ó. Sentiu? Você não tá tendo descanso, pô. E ele faz na frente. Descansa, depois você faz de trás. Só fazer exercício aí. Se você fizer direto, quando você for para trás, você não aguenta. Você tem que ter um descanso. Um minuto. Descansou um minuto, hoje. Aí ele recupera. Mete água para dentro. Você quer tomar água, faz musculação. Toda hora tomando água, não tem jeito. Ah? Oi? Então, isso que eu tô te falando. Ah, vai secando, né? É. Você vai fazer musculação, sua garganta seca. Então você tem que mandar água pra dentro. É. Então, por isso que os caras na musculação, eles são inchados. Você vê os caras levando 2 litros de água desse tamanho, 2. Eles vão treinando, ó. Vão treinando, ó. No final do treino, os caras tomam 2 litros d'água, mano. Você fala, caramba, como consegue, mano? Mas também é pessoas assim, ó, focada no treino, né? Tô sentindo aqui em cima, assim, ó, inchado. Então, quando ele começa a inchar, daí por você começar a fazer mesmo, é onde começa o quê? A trincar, tá vendo? Quando você chegou, isso daqui não tinha. O braço dele, tá vendo? Não tinha. Por você estar fazendo, já está mostrando, tá vendo? Quer dizer o que? Essa região, que tem muita gordura, tá o que? Queimando. É, então. É onde começa a definir. Então, essa parte, tá vendo? Essa daqui tá lisinha. Essa tá lisinha. Agora você tem que fazer o quê? Isso daqui. Esse daqui você tem que fazer qual? Isso que eu tô fazendo. É o bíceps, pra queimar esse músculo. Então. Atrás você não tem isso daqui, ó. Atrás você não tem, porque você faz direitinho o testa. Testa, esse daqui, o ré. Ele trabalha muito essa região, como esse daqui, esse de fora e esse, tá vendo? Ele já acha que agora você tá treinando certinho. Esse daqui você treina pouco, que é o ré. Aqui, ó. Ou depois você pega aqui, ó. Ó. Faz até queimar. Que é onde que você tá precisando treinar. E esse costa em frente, ele tá mais aqui, ó. Ó, você pode sentir, você vai sentir ombro. Isso. Faz 2 dessas, descansa e faz 2 tipos das costas. Aumentando a carga, diminuindo a série, mas você está fazendo força. Seu
exigir muito do seu músculo.
sua barriga assim, ó, nas três costelas, sabe esse Uber que você toma? Imagina o joelho passando aqui, ó, quebrando três, quatro costelas. Aí na hora você vai assim, ó, não, Deus! Quer dizer, você nem vai falar assim, não pode gritar não, viu? É, porque você segura com a força assim que você gritar, já era. Machuca. É, tem que segurar aí. Ou então empurrar, mas você quer empurrar o fundo de quadril. Até a pessoa pegar isso, melhor tem que fazer fundo de quadril, aprender a fundo de quadril. Porque aprender fundo de quadril com a pessoa colocar de joelhinho, vai ficar com o joelhinho ali. Aí você empurra. Opa, joelhinho não, eu estou de lado, cara, tá lá de joelhinho. Yeah, I'm going to do that.
casa, cuidando da mãe. E você sabe, você não quer as cobranças. A pior coisa de fazer é a cobrança. Aí vem aquele sentimento vinho, água, queijo. Aí tem quem não fica, né? Então você fala assim, agora eu vou me controlar. É, você se põe no seu lugar, né? Treinamento aí. É isso daí. Pode deixar esse negócio aqui? Pode colocar na mesa aí. Vou colocar na mesa aqui. Ele vai, o respeito seu, certo? Vocês aqui descobriu alguma coisa aí, viu? Passar tudo do mesmo jeito. É que ele tá aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Dois lados.
Mas seu braço, ó, aqui, ó, já trincou mais. Tá vendo? Já definiu mais. Entendeu? Você vê isso daqui, ó, subindo. Eu acho que eu consigo recuperar isso aqui, não, sério? Consegue, pô. É o que eu tô te falando. É braço, mano. Você tem muito braço, tem que queimar esse. Tem que fazer isso. Preciso aumentar isso aqui, ó. Então, isso daí é um. Quando você perder o braço. É, ele cresce mais, ó. É, quando você perder o braço, você vê seu ombro definindo. Seu braço é muito grande do seu ombro. Então, quando você perder o braço, você começar a fazer esse daqui, ó. Principalmente esse daqui, ó. Tem muito braço. Quando você fizer muito esse daqui, ó, você começa a perder e seu ombro sobe. Ó, meu. Você tem um, né? Seu braço aqui, ó, ele deforma você. É, ele deforma você aqui, ó. Tá vendo? Quando você perder, esse daqui aparece. Olha, dá pra ver direitinho aqui agora, né? Então. Esse daqui já não dá pra ver por causa da tatuagem. Entendeu? Mas tá aqui, ó. Então. Aqui, ó. É. Mas se for na tatuagem já não deixa. Ela esconde um pouquinho, agora esse daqui não tem como. Esse daí eu bato o olho e falo, caralho, parece que um abraço maior que o outro. Não, é a tatuagem. Vamos fazer o terceiro? Repita, mano. Eu fiz três, não. Eu fiz dois. Como você fez três? Você tá na minha porta. Aí você aqui. Meu, tem nome mesmo. Tem esse graça aí, velho. Será que dá pra você fazer 30 aí pra filmar? Não, só sem a barra de lá. Tira a barra aí. Você vê o braço tá mesmo.
repite o ombro aqui, ó. Você faz 7, depois 7, depois 7. Vamos embora.
quer fazer o 21. Depois que fala com o braço, tem que perder Bora o braço. Bora treinar! Ele fala que tem que perder o braço, só deu. 1 hora e 47, você é louco. Bora treinar! Ah, nós treina. Quer treino? Nós é bruto mesmo. Quer bruto.